Beleza, cara, só sabe fazer isso. Ele vai fazer o que, velho? Continuar o combo, ele só sabe dar side light e recovery. É verdade, ele poderia dar um combo maior, né, velho? Side light e recovery só é bom pra finalizar o cara mesmo. Mano, eu não sei porque esse neutral air nunca funciona pra mim. É por causa tem que uns caras tá... que abusam dessa porra e pra é mim por não causa, funciona. É por causa que tem a técnica milenar do Nerd do... Ai, da Rocket. Que depois eu te falo, calma aí. Caralho, meu, eu fiz um bagulho ali, eu nem vi o que aconteceu, mano. Não, escutando o link eu fico 200% motivado, velho. Filha da puta, velho! Se fode aí. Merda. Ou sei lá, eu vou deixar gravando pra pegar o. Eu tenho 700 GB de memória livre, eu vou só deixar gravando mesmo. E gravando depois tu vê os melhores momentos. É, véi. Com uma HD desse livre, véi. Nunca que tu vai encher esse HD, velho. Nunca, mano. Nunca, mano. Não tem condições. Eu tenho um HD de 300 ou é 180? Não, acho que é 300. Ou é 500. É 300 ou é 500. Eu nunca enchi ele na minha vida. Acho que o mais perto que eu cheguei de encher foi tipo 90 GB livre. Porra, que só sabe spamar o helicóptero, velho. Troço. Cara, você acabou de se matar. Ah, eu esqueci, né, de ensinar a... Mano, eu tô tentando dizer dos teus hits, velho. Só que isso aqui é... É casual, DVD, mano. Normal. Ai! Não tem pra quê, velho? Nossa! O maluco foi pro espaço, velho. Bosta da. Esse Nash não morreu ainda. Mata ele, velho. O cara tá só fugindo também. Foda-se! Mano, isso aqui é. Pronto. Foca a miragem mesmo. Tirou o cara do meu ground pound, velho. Tá, eu tô sendo salvado na mãozinha pelo troglodito. Ah, o maluco me solou. Espera, erro. Não morre. Ai. Boa, agora sim. Tá tranquilo. Que porra. Vem me ajudar, porra! Eu pensei que tu solava, cara.
Não, velho, o negócio é que, tipo, isso aqui é 2x2 friendly. A gente Verdade. não precisa se preocupar em se bater, tá ligado? Ou seja, a gente pode só salvar o cara mesmo, nós dois juntos. Os caras botaram a versão mais triste da música triste. Bosta. Foi, os Relaxa, ele tá caras quase fizeram a perdendo. versão mais triste da música triste. Quase. Boa. Pega. Rouba dele. O cara passou dentro do meu recovery, não tô mandando. Valeu. Aí, viu, velho? Não dá pra esquipar porque é um vídeo só. Mano, como é que os caras conseguiram fazer uma versão mais triste de uma música que já é triste? Não sei, velho. Mano, os bots de música, eles lê playlist, né? É, se tu botar um link de uma playlist, eles Mas eu acho botam. que é só do YouTube, mano. Tem alguns bots que pegam do Spotify, mas eu não sei que bot Pois que é, é. eu tava pensando em fazer uma playlist logo com as músicas que a gente, onde a gente ouve. Essa playlist mais estranha do universo, vai ter Caralho! tudo, velho. Ele voltou ainda, velho. Voltou daqui depois de ter sido humilhado aqui. Foi o que eu acabei de sentir. É, aparentemente todo mundo foi, né? Mano, que spawn do caralho. É, bem-vindo ao 2x2. Caralho, eu não consigo. Mano, tá, eu não consegui andar. Se fode. Só pesado na cara, foda-se. Tá aqui a bomba em cima de mim mesmo. Ai, bot. Pensei que eu era tu, tava dando os ataques tudo errado. Morda não, velho. Senão eu vou ser salvado, velho. Tô tentando, mas não consigo. Eles só podem me bater aqui de livre, velho. Música te salvou muito, velho. Porra! Bom! Que merda! Era óbvio que a gente ia perder, tava tocando a música triste. Mira!
Ou quase, velho. Não, me matei. Tá, eu não me matei. De nada. Bota não. Bosta. É meu. Filha da puta. Eu não morro. Podem tentar me matar, mas eu sou só um. Ui? Não, calma. Ai, porra! Puta, começou. Tomei um míssil na cara, véi. Valeu! Mano, o que foi que a ideia chata do cara? O cara tá só no laranja, velho. Eu só vi o cara, ele tá só no laranja, mano. O que tem? Boa. Tá que pariu! Relaxa, mano. Ah, morri, velho. Que bosta. Fumando o cu. O cara fica sozinho assim. Quando o cara fica solo. Mano, o bot acabou de me combar aqui demais, velho. Caralho, eu tomei 3 hits seguidos do bot, velho. Como, velho? É Skynet, velho. Não, porra. Logicamente, o bot é hack. Porque ele é o jogo. Calma aí. Ele conseguiu. Pera aí. Eu vou pegar esse cara, mano. Na puta, fica dando Hadouken na minha cara. Ai! Eu vou spamar, velho. Já tô spamando todas as partidas. Ah, velho. Eu ia morrer junto. Caralho!
Ah, não, eu tomei 90 de dano, tu tomou 100. Cara, eu tenho uma missão pra fazer. Vitórias com personagens de canhão. Bom. Start aí. Mano, eu tentei ler o nick do Caspio, eu não consegui ver. Que nick? Caralho! O nick dele. Mano, e um jogador de arco, velho? Ele tá jogando com o meu personagem que tu, velho. Mãe. Foda. Eu não tô jogando de arco. Vai falar o que agora que eu dei a espada? Não, tu não deu espada. Espada pra mim, foda-se. Eu dei o arco. Só queria que meu jogo lagasse um pouco menos, velho. Quer ver? Agora que eu fiquei com uma vida, ele vai parar de lagar. Bosta. Bosta. É.